E aí, Pacho, beleza? Fala, galera do canal. Pô, hoje eu tô feliz, cara, que hoje eu vou trazer um cara que eu gosto muito. A gente nunca treinou junto, a gente nunca gravou junto. É raras vezes que a gente se encontra pessoalmente, né? Geralmente é na internet ali. Mas é um cara que eu gosto muito, que eu admiro muito o trabalho. E hoje eu vou deixar esse cara comandar o treino aqui. Olha quem tá aqui comigo. Eu que vou comandar o treino? Ah, cara. Meu Deus do céu, vou fala jogar pessoal. Jogar a responsa aí. Eu sempre aprendo com você. Pô, eu gosto muito quando você faz as mini aulas lá, tá ligado? Certo. Sempre tem coisa muito boa lá. Então hoje eu treino de bíceps e tríceps. O Miguel comanda. Só tem um pedido. O Zanca pediu pra eu passar um exercício pra você. Beleza, eu encaro o desafio. O Zanca falou assim, não, passa aquele lá pra ele. Eu falei, então beleza. Eu encaro o desafio. Ele falou assim pra mim, vai ser de boa. Vem aí fazer um podcast com a gente. Eu falei, não, tô indo. Chegou aqui, não. Vamos mandar um treino. E ainda por cima tem pedido do Zanca pra me ferrar. Que eu sei que vai me ferrar. Eu sei que é. Mas tudo bem. Vamos lá. Então bora lá, como que você tá? Beleza, cara. Então, com você. Vai ser o quê? Bíceps e tríceps? Bíceps e tríceps. Ótimo. Você não treina muito bíceps e tríceps? Só esse dia de braço, né? Não, cara. Eu tava com uma divisão assim, na maior parte do ano passado. Um dia de peito com estímulo e ombro. Um dia de costas. Aí descanso. Aí eu tinha um dia de ombro com estímulo em peito. E um dia de perna. E final de semana eu viajo muito. Então, assim, se era um final de semana que eu tava aqui, eu fazia algum treino de braço. Se não, acabava não fazendo, viagem de curso, alguma coisa. Então o braço sempre foi um grupo que eu, desde que eu parei de competir, ficou um pouco de lado, assim. Não tem um treino muito específico. Mas vamos aí, é com você. Não, eu também, porque eu tava fazendo muito push pull legs ultimamente, nos últimos 2 anos aí. Era muita divisão de powerlifting, e aí você consegue ficar sempre focando no powerlifting, focando no volume, vai ficando muito específico, competia com o campeonato mundial, e aí tinha coisa que eu tinha que fazer, por exemplo, panturrilha, menos volume, bíceps, menos volume, então eu fiquei muitos anos sem fazer um treino só de bíceps e tríceps, agora eu tô começando a colocar um pouco daquele bro split de novo, peito e tríceps, nessa fase que eu vim agora, que eu tive a lesão, tudo, então eu tava fazendo na fisioterapia dos treinos de perna, mas bem fisioterapia mesmo, 3 vezes na semana. E daí 4 dias na semana à tarde eu fazia o treino superior, que daí era costas e bíceps, e mais um dia de peito, ombro e tríceps. Então, tipo, segunda costas e bíceps, terça peito, ombro e tríceps, quinta repetia costas, sexta repetia peito, ombro e tríceps. Não tava numa intensidade tão boa, mas foi um treino que respondeu legal, eu conseguia recuperar rápido, assim, sabe? Porque eu perdi quase 20 quilos no total. Então eu recuperei rápido. Mas tá gigante de novo, né? Tô ainda uns 8 quilos abaixo, mas já... Mas tá num peso bom, eu nem queria ficar muito mais pesado que isso. Entendi. Eu falei assim pro Zanca, ah, Zanca, acho que eu vou querer ficar só com 120, assim, bem definido. Já tá bom. Beleza. Só? Só. Tá legal. Tudo bem. Vai começar com o quê? Você que manda, é com vocês. O que o Zanca quer que eu faça? É bíceps? É um de bíceps. Não, então vamos começar com bíceps. Coisa pro Zanca ou pelo teu? Vamos comigo pra aquecer o cotovelo, que eu tô velho. Fechou. Um detalhe nesse primeiro exercício para passar para a galera. O cara gosta de girar bem, fazer a espinação, né? Para isolar bem, entrar bastante o bíceps. Então, a mão, para mim, o conforto de começar aqui é muito bom. Só que repara que eu não espero muito para conseguir espinar. Eu já comecei a flexionar, já vira, e tem um detalhe muito importante. Eu uso esses dois dedinhos para fazer a força só, para jogar bem na supinação. E isso tira muito do braco radial. Interessante, galera, porque ó, o bíceps ele vai fazer a flexão e ele também vai fazer essa rotação. Então esse detalhe do dedinho aqui, isso aqui é bem old school, a gente não vê a galera falando tanto hoje, né? Pois é. Vai, mas... vocês vão sentir aquela ativação a mais ali. Quantas séries mais ou menos aí? Cara, eu vou fazer hoje o meu protocolo, pra mim, 3 séries pra cada exercício. Eu faço a periodização, então eu faço uma semana de 3 acumulando volume. Então eu faço volume uma semana, na semana que vem eu faço um pouco mais de volume, número de séries.
na outra semana um pouco mais de séries, e a quarta semana, no meu caso, é onde eu diminuo bastante o número de séries para me recuperar, permitir que eu vá. Quando eu era mais novo, também eu já estou mais velho, eu conseguia até, e para quem é um pouco mais jovem também, está dormindo bem, conseguindo recuperar bem, você pode estender um pouco para 4 semanas acumulando volume, 5 semanas acumulando volume para um deload. Se 3 acumulando, como eu estou fazendo, porque a gente usa, acaba sendo o limite de fazer. Por quê? Se você pensar bem, você está fazendo 3 quartos do ano treinando, realmente estimulando, e 1/4 do ano fazendo deload, que você não vai perder, não vai evoluir, muitas vezes você não vai evoluir, você vai repousar para fazer. Então, se você for tipo, fazer 2 semanas acumulando e 1 deload, fica muito, então para diminuir 2 para 1, então você vai ficar 1/3 do ano sem dar estímulo de hipertrofia em termos de volume. Então, eu estou fazendo isso. Essa semana aqui é a primeira, eu fiz um deload. E agora eu tô aqui. Então, vai ser 3 séries em cada exercício, mais ou menos média de quantas repetições você vai buscar? Cara, eu busco 8, 12, depende do movimento. Você vai chegar na falha nessas séries? Como que vai ser? Nessa fase especificamente, nessa semana especificamente, talvez em algumas séries, uma ou outra, não em todas, eu paro um pouco antes. Porque vai fazer de cardio? Exato, eu vou aquecendo primeiro, meu cotovelo não é tão bom assim para powerlifting, então eu vou aquecendo. Mas pro fim, a gente essa série você já começou a contar? Já, pra mim já conta, cara. Primeiro. Já conta, sim. Aí na semana que vem vão ser quantas séries? Na semana que vem. Possivelmente a gente aumenta aí 20%, alguma coisa assim. Então eu vou colocar. 4 séries. Vou colocar 4 séries aí, 3 a 4 séries nos exercícios. E a questão de falha daí, como que fica? Aí eu tento chegar um pouquinho mais. Então, por exemplo, hoje eu vou tentar ficar 2 antes da falha. Uma série falha. Semana que vem, chego mais perto. 1 antes da falha. Falha na última série, talvez. Na última semana do negócio, que é mais série, deve ter 4, 5 séries para exercício. Praticamente todas ali, chegando muito próxima ou na falha. Essa é a maneira que a gente tem. Porque eu consigo acumular volume e trabalho desse jeito, sem necessariamente adicionar peso na barra. Entendeu? Porque quando você está jovem, está novo, você tem pouca idade de treino, você consegue adicionar, mas é um pouco mais simples. Chega uma idade que de treino, tipo, você treina há muitos anos, eu treino, cara, desde 95, então vai ficando mais complicado você adicionar peso, então um exercício como bíceps, pô, como é que você vai colocar ali um quilo? Então a gente tenta usar essas outras estratégias para conseguir fazer a sobrecarga progressiva aí semana a semana. No caso de um cara mais jovem, se fosse estender ali para 4, 5 semanas, aí progredindo mais, aí ele ia manter a quarta e quinta semana mais ou menos na pegada do terceiro. Cara, a gente põe no papel e a gente vai evoluindo esse volume um pouco menos agressivamente, porque tem um limite, é o mínimo volume efetivo que a gente chama, que é o mínimo volume que você faz e gera uma hipertrófico, e tem o máximo volume recuperável, que a gente chama, que é o máximo que você vai conseguir fazer e se recuperar daquele treino. Você pode fazer mais, você pode fazer 50 séries de bíceps hoje, vai dar um estímulo gigantesco, só que a gente não vai conseguir recuperar, por mais que você tenha genética. Então, como que muda? E esse limite, esse piso e esse teto, ele muda de pessoa para pessoa. O cara é mais treinável, tem mais genética, tá fazendo ali uso de alguma coisa, isso, essa janela aumenta, você consegue ter ali mais margem para erro, mais margem para trabalho. E conforme você tem um cara que dorme mal, come mal, que não se recupera direito, ou tá ficando já um pouco mais velho, ou tá com uma taxa hormonal menor, esse teto diminui, então você tem menos margem para ele, que é um pouco do meu caso. Então, a gente pega um cara, pô, Zancanelli, vamos dizer, 6 semanas, você tem muito mais margem de manobra para evoluir volume, para evoluir proximidade de falha, esse tipo de coisa. E a semana de deload? Semana de deload é um volume pouco menor do que é o volume mínimo, volume efetivo, que a gente chama, um pouco menor disso, mas ainda é um exercício ou número de séries? Daí? Número de séries. Mas aí depende, por exemplo, costas, um exemplo prático. No meu treino de costas, tem lá exercício de costas, de dorsal, e tem deadlift. No deload eu não faço deadlift. No agachamento, não faço agachamento, porque são exercícios que geram uma fadiga sistêmica gigantesca. Mesmo com menos volume, você ainda consegue, então a gente tira por total.
Olha o detalhe que foi no dedo, ó. Foi a última, né? É, beleza. Mas pode me judiar na minha última. Mas depois você vai fazer. Você vai fazer uma última série. Eu vou te puxar naqueles exercícios que o Zanca pediu. O Zanca foi pra ver o vídeo e ele quer ver você se ferrando. Promessa é dívida, ele quer me ferrar. É, mas. Vai ter vídeo seu, viu, Zanca? Fique esperto. Deixa a próxima avaliação do físico. Deixa a próxima revisão do campeonato. Deixa a próxima realidade de campeonato. Vamos lá. Começar. Boa, baixo. Boa. Espreme sim. Sete semanas, hein? Sete semanas. Boa. Vamos lá. Sete semanas pra quê? Sete semanas, né? Pergunta aí. Colocar isso daí a galera fica louca já. Começa a criar uma... Não... Mais 70 semanas pra mim. Não, aqui a ideia é colocar carga no bíceps na amplitude mais alongada. Uhum. Então quando a gente faz um halter, por exemplo, cara, quando você tá com a extensão do cotovelo mais alongado, não tem tanta tensão assim. O halter tá perto do seu cotovelo e tal. Quando você vai levantando, vai gerando um pouco mais de sobrecarga. Aqui a gente quer o contrário. A gente quer sentar, colocar o carro um pouquinho pra trás e mesmo que tá estendido, quase como se fosse um squat, você tem mais tensão. Então a ideia é mudar um pouco aí a sobrecarga dentro da amplitude. Desculpa, né? A gente tinha que improvisar muita coisa, né? Vai, tinha. Hoje eu não manjo tanto desses ajustes pra... Agora ficou bom. O que aconteceu aqui, galera? Esse cross, ele... A polia fica alta, então pra esse exercício não ficou tão encaixado. Aí a gente levou um pouquinho o banco pra poder dar essa alongada. Talvez voltar um pouco agora, porque como aqui, ó, tô muito afim dele, tá morrendo aqui, ó. Tá. Bora. Vamos lá. Domina, tem três, tá? Então, apertou, domina. Vem. Domina. Vamos. Sobrou dois aí pra mim. Vamos lá. Vem, segura. Filho da mãe. Deu o pump, ó. Tá. Tá esticando essa manga aí. Porra, tá mesmo. Maldito. Fácil. Vamos. Boa. Vamos!
Vamos lá, vamos lá. Bíceps. Boa. Bom, isso aqui é a pedido do Zanca. E o Zanca é lazarante, que ele nunca quer fazer, mas... Ah, que o Zanca não quer fazer? Não, isso aqui ele E eu tenho que fazer? Ele corre, ele faz, mas... Não, ele, mas... Ele foge, quando eu coloco isso aqui ele me xinga. Ele que vai competir. A hora que eu falei que você ia fazer um treino comigo, o que, que é braço? Nossa, passa aquele lá no Scott. Passa aquele. Vamos lá. Ô Zanca, você vai ver. Bora. Vamos lá. Então essa série se chama 3-7. Ela é uma série legal pro cara que tem um aluno ali que já tá tipo numa fase intermediária, que ele já vai querer série submáxima, falha e falha total, que o cara entende na prática. Você coloca uma carga com umas 12 repetições, o cara faz 3, solta 5. Faz 4, solta 5. Faz 5, descansa. Faz 6, descansa. Faz 7, descansa. Beleza. Geralmente, né, com a carga bem encaixada, 3 e 4 é submáxima. 4 e 5, o cara chega na falha. 3 e 4 submáxima. 5 e 6, falha. E a 7, o cara falha total. Só que daí o que eu faço? Como os caras já saíram desse nível intermediário, a pausa eu coloco em isometria para aumentar o tempo de subtração. Então é uma coisa... E eu vou fazer o quê? O de normal ou de dos animal, cara? Nível Zanca. Beleza. Aceito o desafio. Então vamos lá. Aqui eu acho que vai ficar leve, mas deixa a gente já vai pegando uns tempos. Então vão ser 3. Você que sabe dar os comandos aí, beleza? Vai lá, faz 3. Bem de boa. 2. Segura 5. 2. 3. 4. 5. De boa. Faz 4. 2. 3. Para embaixo, amiga. Sobe um pouquinho. Tensiona. 5. 4. 3, boa. 2, 5. 2, 3, 4, pausa. 5, 4, 3, 2, faz 6. 2, 3, 4, 5, 6. Para embaixo. Tensiona. 5. 4, 3, 2, vamos lá. 1, aperta. 2, aperta. 3, aperta. 4, vai. Zanca, filho da... 5, mãe. Vamos lá. Vai. 6, domina. A última, o Zanca, vai. Sozinho, sozinho, Miguel. Vamos, finaliza, finaliza. Vai, briga, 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 briga. Chupa, Zanca! Nem foi difícil, eu fiz um pouco de careta aqui, fiz uma encenação pra aparecer, pra dar emoção no vídeo, tá ligado? Depois nós vamos colocar mais 10. Vamos lá. 2, 3, 4, 5. 2. Vamos. 3. 4. Resiste. Vamos. Isso. 3. Sobe. 2. Força. 3. Vamos, continua. Isso. Vamos. Vamos, baixo. Boa. Lá em cima. Bom. Vamos. 2, 3, 4, 5. Lá em cima. Isso. Vamos. 2. Boa. Força. Isso. Bom, Pacho. Eu nem era pra fazer, Zanca, foi pra passar só pra você. Mas ficou boa, cara.
Quer fazer mais uma para pegar bem o jeito ou você acha que não precisa? Como assim? Quer fazer? Não, às vezes o cara fala ah, assim... Ah, é uma série só? Eu faço... Pro Zanca, umas três dessa. Entendi. Você tá falando que você vai fazer uma série boa essa semana. É, não, vou fazer mais uma pra fazer render. Eu mas acho aí que com 20. 5. Não, 20. 20? 20? Eu tô começando a sentir um pouco aqui. Tá. Vamos fechar em seis. Bora. Quatro. Vai. Segura. Cinco. Mais um. Solta embaixo. Solta. Respira. Senta. Começa a puxar um pouco, tá ligado? Quatro. Três. Dois. Vamos lá. Sete. Fácil. Um. Dois. Três. Perdeu. Quatro. 6, a última, vai. Boa. Deixa eu virar o boné. Até virou o boné pra trás, cara. Só falta pôr o óculos escuro do. Nossa, é verdade, né? Agora eu tô preocupado porque quanto mais eu fizer sofrer aqui, tem mais depois. O treinador é ele, não sou eu. Então, vamos ver, mas vamos fazer mais uma. Vamos. Boa, baixo. Vamos lá. Dois. Vamos. Três. Dois. Três. Quatro. Vamos. Lá em cima, vamos lá. Força. Bom, seu. Viva. Aí. Lá em cima. Força. Boa, Pacho. Vai. Isso. Tem segredo aqui, né, Pacho? Mantenho a posição que eu gosto também. Isso aqui pra deixar mais do lado ficar melhor. Se você não deixa a mão viajar uma pro lado, ela só vem pra baixo. É, eu faço aqui. Estender e fazer um pico de contração. Tá. Eu tento sempre jogar o cotovelo fixo, embaixo do ombro, que aqui eu consigo dominar bem. Eu vou jogando um pouquinho à frente, aqui tem mais tensão. Eu jogo pra cá já perde um pouco essa tensão.
várias coisas. Segura. Bora? Segura, tira três, Miguel. Vai. Apertou. Perfeito. Dois. E. Baixo. Isso. Espreme. Boa. Bora. Vamos, baixo. Espreme, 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 espreme. Passou. Cotovelo, aí. Essa máquina é muito confortável em cima, né, cara? Aqui, ó. No ponto de pressão dela devia, né? Chupa aí, Zanca. Puta sacanagem, né? Pelo menos uma, né? Eu fiz uma a mais do que ele pediu. Você era zoado se alongasse. Vamos lá. Boa. Embaixo. Espreme, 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 espreme. Negativa, negativa. Aí. Vai. Boa. Boa, negativa. Lá embaixo. Espreme. Espreme o tríceps. Vamos. Boa. Essa aqui eu aprendi com o Tom Plex. Meu Deus. Só que eu aprendi com ele no treino de perna. E foi um negócio que depois que eu treinei com ele, eu adaptei para alguns exercícios e alguns encaixaram bem. Quando eu treinei com ele, me passou de um agacho, que ele acabou com a minha vida. Coloca você para agachar com repetições acima de 15, com carga, que você já não tem um barulho não acostumado. Depois ele me levou para a extensora e para a flexora, deitado. Na extensora e na flexora, ele me levava até a falha, entrava ajuda, e geralmente depois disso eu soltava, eu ia até a falha. E o que, que ele fazia? Depois da falha, ele mandava fazer parcial, então ele falava assim, faz do jeito que você puder, lá em cima. A hora que não saía mais, entrava ajuda, e depois que ele já tinha me ajudado, ele mandava, continua, do jeito que der. E daí no final, o cara tava tipo... Cara, a hora que o negócio não mexia mais, ele vinha, sobe, isometria. E daí a isometria ele fica mandando segurar e mor. E cara, era muito louco. Porque assim, é ele gritando, parece que você tá naqueles vídeos que a gente acompanhava, e ele foi empurrando, empurrando. Eu algumas vezes usava essa isometria, mas aqui, travava, travava, não aguentou, soltava. E ele vai, cara, até o negócio, tipo, sentar assim, tá a plaquinha faltando isso aqui,
empurra, daí acabava. Daí, uma série. Então eu fazia umas 6 dessas. Meu Deus. Depois eu fiz a mesma coisa na flexora. E depois disso eu comecei a acrescentar isso nos meus treinos. Repetir os parciais após a falha, algumas isométricas. Negativa forçada. É, alguns exercícios encaixam bem. Esse aqui é um que eu gosto. Então o que a gente vai fazer? Controle, pá, até não sair mais. Na hora que não sair mais, a gente vai buscar algumas parciais embaixo, depois alguns parciais em cima. Beleza. Uma série boa e fechou. Beleza. Tô dormindo. 4, 5, 6, 7, 8, estende. 9, 3 finishing, estende. 1, domina. 2, ó, é o 5 parcial lá embaixo, ó. 1, 2, 3. Agora 5 lá em cima, só o final. Estende. 1, desmarca. 2, 3, 4. Aí. Deu? Cara, deve ficar horrível isso na câmera, porque o músculo já não responde mais e você... Caralho. Mas depois que você tá mais adaptado, você pega um controle melhor. Faz muito tempo que eu não vou além da falha desse tanto. Aí, essa estratégia eu gosto muito no leg, por exemplo. Por isso que eu uso os elásticos, pra aquelas parcial no final. Esses dias eu fiz um curso no Acre, o cara que fez... Cara, o cara ficou num mal-estar de chegar naquele ponto de fadiga, assim, o cara... Com elástico ainda, assim, né? Parece um exercício que o cara nunca fez, entendeu? Tá bom. Força. Bom. Vamos. Vai. Mais um. Meu. É isso. Muito bom. Valeu. Obrigado. Obrigado, Miguel. Foi real. Foi, pegou. É isso aí, galera. Miguel, obrigado pelo meu treino, por aparecer no canal aí. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Principalmente essas conversas, dicas que o Miguel passou dentro de uma série e outra. É um conteúdo que vocês não vão aprender na faculdade, não vão aprender em livro. É anos de vivência aí, de errando e acertando, né? Com certeza. Com certeza. Obrigado pelo convite. Obrigado pelo treino. Zanca, filho da mãe, obrigado. Mas eu gostei. Morri, mas eu gostei, valeu muito a pena. O que vem depois? Bom, agora a gente vai pro podcast. Quando esse vídeo sair no canal, o podcast já vai ter acontecido. Então, se você estiver vendo o vídeo e não acompanhou o podcast, vai lá nos vídeos do canal, né, que hoje vai ter um bate-papo aí com o Chaim, já voz que vai estar junto. Vou falar, contar algumas histórias e falar um pouquinho. Revisão do New York Pro e do nosso corpo de São Paulo que acabou de acontecer. Valeu? Obrigado. Obrigado, irmão. Valeu, pessoal.